Quer saber tudo sobre o seu futuro, doenças, conquistas, problemas, missões, promessas e número da sorte? Clique agora na descrição e você vai conhecer o mapa astral, que está com valor promocional de 500 por apenas 197. Você ainda pode parcelar em até 12 vezes. Nossos clientes recomendam e você ainda vai ganhar diversos bônus. No mapa você vai saber tudo sobre passado, presente, futuro, vidas passadas e muito mais. Clique agora no link da descrição e garanta já a sua vaga e venha fazer um mapa astral. Atenção, são dois mapas pelo valor de um, mapa astral e mapa numerológico. Corre agora no link da descrição antes que se encerre as vagas e volte para o preço normal. Larissa Manuela. Larissa Manuela, Deus fala, honra teu pai e tua mãe. Aqui, Larissa Manuela, eu vou falar com você. A astrologia manda te dar um recado, um aviso, minha filha. Muito sério. Eu vejo sua mãe aqui adoentada, eu vejo sua mãe aqui descobrindo uma doença grave e podendo vir ao desencarne. E a tua consciência, Larissa Manuela, vai pesar. Porque aqui a espiritualidade tá falando que essa rincha, algo aqui, que você virou um coração de pedra pra tua mãe, e que você tá causando uma doença muito grave na tua mãe. E que a tua mãe vai ver um desencarne, tá? Vejo tua mãe hospitalizada aqui, muito ruim. Meu Deus. Vejo um naufrágio de um navio aonde vai haver milhares de desencarne. Vai ser algo assim chocante esse ano ainda, aonde eu vejo assim muita dor, uma dor imensurável, gente, tá? É o que a minha energia pede pra passar pra vocês, infelizmente. Vejo aqui no mundo da astrologia que teremos alguma dor aí envolvendo um casal, tá? Aonde vai acontecer um acidente aéreo. Um acidente aéreo e aonde a gente pode vir a perder esse casal, tá? É um casal conhecido na mídia. E vai ser uma dor muito grande. Então, fica avisado aí, né? Pra que os casais tomem cuidado aí nos voos aéreos. Vejo um ônibus desgovernado. Um ônibus desgovernado, aonde vai acontecer uma tragédia muito grande. Eu vejo pessoas machucadas. Meu Deus, ui. Corpos jogados, e enfim, tá? Até alguns desencarnes. Que Deus tome conta. Próximos meses, eu vejo uma escuridão no nosso Brasil, no mundo espiritual. Eu vejo um terceiro cavaleiro chegando para poder tomar o poder de Lula, aonde esse terceiro cavaleiro vai governar a nossa nação. Mais uma vez, eu vejo choro, eu vejo gritos e eu vejo lágrimas. E o terceiro cavaleiro chegando para poder governar a nossa nação. Meu Deus. Gente, a astrologia aqui manda passar mensagem. A mensagem é forte, pesada, tá? É mesmo porque por quem, né, a gente vai falar. Mas cuidado. Eu vejo uma das filhas do Silvio Santos acontecendo algo muito grave com elas. Eu não sei se é um acidente de carro, um acidente doméstico, ou se elas vão descobrir uma doença e vão ter que internar, operar. Mas eu sei que a minha espiritualidade pediu para passar esse recado para essa família. Família linda, maravilhosa, né? E que eu quero que vocês fiquem bem, tá bom? Beijo de luz. Astrologia para o cantor Naldo Beni. Meu filho, você passou por um momento de muita tribulação.
muita perseguição, muita inveja, muito olho gordo na tua vida, na vida da tua esposa. Mas eu vou falar, aqui vem renascimento. E esse ano agora, entre o mês 8 e o mês 9, esse renascimento começa. E eu vejo duas músicas fazendo muito sucesso, estourando sucesso. E você voltando para as paradas de sucesso, ficando entre os top 10. Que Deus possa te abençoar aí, né? Porque ele ouviu o seu clamor. Gratidão. Mayara Card. Gente, a astrologia aqui me traz algo para a Mayara Card, aonde ela vigia 24 horas o parceiro dela. Só que entre esses vigiar dela vai ser descoberto alguma coisa como se fosse uma traição. Uma decepção vem à tona, viu? E não vai demorar. Eita que eita. É isso aí. Aqui, gente, é uma previsão pro pastor André Valadão, mas é pra família LGBT também. Por quê? Porque aqui eu vejo como o pastor André Valadão, ele quisesse fazer uma nova descoberta, uma nova seita, algo assim, aonde ele vai falar que ele tem o poder da cura gay, sabe? Aonde ele vai começar a trabalhar. Eu vejo isso para meses, eu não vejo para agora, mas eu vejo isso para meses acontecendo, dele afirmar que ele tem o poder sobre o Espírito Santo de Deus da cura gay, sabe? É como alguma coisa aí ficasse, sabe, meia... não ficasse normal, sabe? Com o pastor André Valadão. E aí ele começasse a oferecer essa cura gay. A cura gay, eu acho aqui... que isso já está acontecendo. Ele já está oferecendo uma cura gay, ele já está oferecendo um retiro espiritual, ele já está oferecendo algo assim, você está entendendo, para as pessoas, falando que ele consegue ajudar as pessoas a deixar de ser gay. Por favor, né, pastor André Valadão, discordo disso aqui, essa previsão aqui vai ser o fim do mundo, meu Deus. O que é o mundo espiritual? O mundo espiritual, ele trabalha com a mediunidade para poder ser uma fonte de canalização para vocês, seres humanos. As pessoas médios, elas têm o dom de poder ajudar, de poder trazer algo para poder solucionar alguma causa em tua vida, seja profissional, amorosa ou até na saúde. Os médios, eles são escolhidos para poderem ajudar. Existem pessoas aonde dizem que são médios, mas que não foram escolhidos. E essas pessoas, vocês veem a diferença quando elas trabalham a espiritualidade delas para tentar atrapalhar a espiritualidade. Sendo assim, elas trabalham o tempo todo para tentar desmentir a espiritualidade e vocês observam que elas não trabalham a espiritualidade delas para falar realmente coisas boas e mandar mensagem.